E aí galera do canal Teplay Gamer BR, beleza? Aqui quem fala é o Guto, para mais um vídeo gameplay comentado. E desta vez eu trago uma gameplay aqui do modo multiplayer do jogo Crysis 3. Bom, eu já tô com o jogo aqui há um bom tempo, né? Eu fiz apenas uma gameplay dele, já faz um bom tempo também. Para quem é mais novo no canal, com certeza não viu, né? Mas agora estou eu aqui para me fazer do modo multiplayer, né? Apesar que eu voltei a jogar na live, né? E eu tinha um jogo aí, e tenho, de Xbox 360, e como eu não tava jogando na live, não tinha como eu jogar esse jogo online, entendeu? Eu zerei a campanha dele e faz mais ou menos, acho que uma semana mais ou menos que eu estou jogando já o multiplayer do Crysis 3. Eu estou gostando muito, curtindo muito. E eu vou mostrar pra vocês, beleza? Bom, estou aqui no modo multiplayer, vamos aqui em Kick Match. Tem Deathmatch, né, que é mata-mata em equipe. Estão procurando jogadores aí na sala. Aí, acharam. Deixa eu votar aqui qual o mapa que eu quero. Vou votar nesse aqui da esquerda. E aqui estão minhas armas, ó. Pra vocês verem. Essas são minhas classes que eu montei. Eu tô no nível 9 também. Pelo tempo que eu tô jogando, eu acho que eu tô até bem avançado. Que mesmo que faz uma semana mais ou menos que eu tô jogando o multiplayer do Crysis 3, eu não jogo todo dia e toda hora. Eu jogo pouco, né? Um pouquinho no dia eu jogo, né? Por isso. Esse mapa aí, a vantagem dele é que eu já conheço ele. Então, galera, durante a gameplay eu vou estar falando o que eu estou achando do jogo, né? E falando a respeito da live que eu voltei e tal. Do que eu acho e do que eu estou achando aí do multiplayer do Crysis 3, que é muito fodalástico. Bom, deixa eu ver que arma que eu pego. As duas melhores armas que eu já joguei até agora é essa aqui, que é essa primeira e a segunda, a primária dessa classe, que é a Custom Guto, e essa aqui, que é a Custom Class 3, que é a primária dela. Mas eu vou estar indo com essa aqui. Só pra me mudar um pouco o esquema, né? Vamos lá ver como é que eu me saio aqui nessa partida. Não reparem, tá, galera? Eu sou muito noob ainda no Crysis 3. Porque, assim, isso aqui é um jogo FPS puro simulador, entende? Ah, assistência. Não? O cara ali. O outro aqui. Tá vendo? É até engraçado, velho. Eu sou muito ruim. Mas beleza. Vamos ver se eu melhoro aqui, né, cara? Não é possível que eu não vou me sair bem aqui. Pelo menos matar alguma coisa. Então, galera, eu voltei também pra live, né? Com certeza vocês já devem saber, né? Eu fiz um unboxing do meu novo Xbox 360. E naquele vídeo eu falei que eu troquei de Xbox pelo fato de eu voltar a jogar na live. Expliquei o porquê eu não tava entrando e tal. Agora estou entrando, né? Estou de volta pra live. Aqui na live, né? Então, com certeza vocês já devem saber aí que eu já estou de volta, né? Eu tinha postado lá no Facebook também um aviso falando que eu voltei e tal. Mas também queria mostrar pra vocês aqui que eu estou jogando já na live e já estou de volta na live, beleza? Morre! Essa arma, ela é boa, cara, mas assim, ela tem que ser bastante tiro pra matar. Aí, matei mais um. Ó, ficando bom. Deixa eu ver quantos que eu matei. Tô com 3/2. Até aqui eu tô positivo. Eu tô jogando acessibilidade média, tá? Vamos lá. Ó, o camper. Cara, eu pra matar de longe, pra tirar de longe, eu sou horroroso. Olha isso, cara. Pelo amor de Deus. Que vacilo que eu dei agora. Deixa eu trocar de arma aqui, não dá não, é. Aí. Essa arma aqui também é muito boa. Essa daqui e aquela. São as duas melhores armas que eu já joguei aqui até agora, né? Que ainda tem muita arma pra liberar, muita coisa pra me liberar ainda. Faz pouco tempo aí que eu estou jogando Crysis. Ah, pelo amor de Deus, cara, isso aí foi mentira. Putz, ah não, agora eu vou ter que apelar. Eu tô muito ruim, cara. Tipo, em vídeo, galera, eu tento sair um pouco melhor, sabe? Nos vídeos eu tento ficar um pouco melhor. Mas às vezes não dá, né? Mas eu vou tentar. Vamos lá. Subir aqui. Nesse Crysis você dá uns pulão louco também. Parece que ele tem um, sei lá, um jato no pé. Um jato no pé. É. O cara tá invisível ali. Eu vou ficar invisível um pouquinho. Não repare no bicho também não, tá? Deixa eu pegar essa arma pesada aqui.
Opa, um cara ali. Ah, morreu. Olha o outro ali. Aê! Headshot! Não sei se foi muito bem um headshot, mas considero, né? Olha o outro ali. Ah! Ficou fora de alcance. Peguei assistência ainda, pra dizer a verdade. Ó, vamos ver. Não. Nem negativo, nem positivo. 4/4. Então, galera, vou mostrar pra vocês aqui que eu estou jogando aqui na live, ó. Pra vocês terem uma ideia. Tá vendo aqui, ó? Amigos, 8 online, mensagens, pessoas que estão jogando, grupo e tal, né? Obviamente isso é uma coisa idiota, muito idiota de eu estar mostrando, né? Porque, assim, estou jogando online no quê? Não seria na live, não? Se eu estou jogando online aqui, seria na live, né, cara? Ou na PSN, mas como eu já falei, Xbox, com certeza seria na live, né? Mas tudo bem. Deixa eu pegar um cara aqui. Deixa eu descer ali embaixo. Sempre quando eu dou esses... Quando eu pulo dessa altura, tem que segurar o B pra ele pressionar o soco no chão, né? Pra não perder muita vida. Deixa eu ver. Ah, cadê os caras? Não tô achando ninguém. Ah. Aê! Nossa, essa foi pro pouco, hein? Quase que eu morro aqui. Troquei de secundária. Secundária aqui é até boazinha, cara. E os gráficos de Crysis 3 nem se fala, né, cara? É inspirado. Você... Pra quem não sabe, galera, Crysis 3 é inspirado no Battlefield, tá? Até porque a produtora é a mesma, né? É a Electronic Arts, EA Games. Por que eu falei isso? EA Games. Tudo bem. Deixa eu tentar subir aqui em cima, cara. Ah, não cai não. Tem um cara ali. Aê. Isso, garoto. Esse lugar é bem bacana pra camperar, né? Mais de sniper, né? Olha o outro ali dando umas rasteiras. Não! Olha, cara. Se eu não faço isso, eu morro ali. Pula aí daquela altura também. Ah! O cara tava com essa arma aí, ué. Que é o que também? Arma de choque. Essas armas aí a gente encontra pelo mapa, tá? Então, faz só uma semana só... Ai, tá saindo da área aqui. Então, só faz uma semana só que eu tô jogando Crysis 3. E tô gostando muito do jogo, cara. Tá muito legal, cara. O multiplayer do jogo é espetacular. Muito bom mesmo. Tudo bem que o jogo é de robô, né? Mas é muito bom o jogo. Ah, que isso? Será que eu não vou parar de morrer, não? Apesar que o jogo também, assim, não é que é difícil. Tem hora que você entra nas partidas também que tem uns caras que, pelo amor de Deus... Mas isso é normal, né, velho? Eu tô jogando online. Deixa eu subir aqui. Cara, deixa eu melhorar isso daqui. Começa a matar, pelo amor de Deus, velho. Olha o outro aqui. Morre também. Quando eu quero ir bem, eu vou. Aí, tá vendo? Tá vendo como é que é meu potencial? Foi só eu falar que eu vou melhorar aqui. Eu matei 3 aqui consecutivos. Na ordem. Vamos ver se eu vou relevar esse negócio. Olha o outro aqui. Volta aqui, filha da puta. Ah, mano. Se essa arma não tivesse carregado agora, eu teria matado esse cara. E outra também, galera. É, esse Crysis 3 tem um ponto fraco dele também. Que o ponto fraco, um dos pontos fracos desse Crysis 3 é pelo fato dele que... É pelo fato que quase não tem brasileiro que joga, sabe? Tem mais é gringo. Entendeu? Mas pra quem gosta de jogar sozinho também não dá diferença, né? Até porque eu não tenho... Tipo assim, é porque eu falo isso, galera, porque eu não tenho nenhum amigo adicionado aqui na Xbox Live que joga o Crysis 3, entendeu? Então sempre que eu jogo Crysis 3, eu jogo sozinho. Então esse é um ponto fraco que eu acho do Crysis 3 aí. Não é só pra mim, não. É pra todos os brasileiros, né? Porque eu tô acabando de falar que o jogo quase não tem brasileiro que joga, tem mais é gringo. Aí pra vocês verem. Ah lá, esse cara aí é gringo. Vocês podem ver no nome dele que não é... Não é um nome brasileiro, é um nome americano. Ou sei lá, qualquer nome, mas brasileiro não é. Que seja, foda-se.
subir ali? Ah, não deu. Opa, o cara aqui. Nossa. Parei ali um pouquinho ali, eu olho pra trás, pro lado, aliás. E já tinha um cara ali, né? Os gráficos também é espetacular, velho. Nossa, eu jogando esse Crysis 3 aqui, a todo momento que eu jogo, velho, eu só fico delirando no jogo. Os gráficos são bacanas demais. Aí. Quando eu troquei de arma, eu fui um pouco melhor. Então, galera, eu também quero trazer mais gameplay do multiplayer do Crysis 3 pra vocês. Esse aqui não... Olha, matei o cara, mas ele me matou também. Vamos ver. Ah, foi mesmo. Ele me matou e eu matei ele. Foi apenas na última bala. As duas mortes foram embora. Esse lugar aqui não dá muita gente. Vamos ali pra lá. E assim, o Crysis 3 tem uma coisa muito boa que eu acho nele. É que o estilo dele, assim, das partidas são que nem de COD, sabe? É, são minutos, né? Tem minutos pra acabar, tem o tempo certo pra acabar cada partida. É, não tem helicóptero, jato, esses trem que nem no BF. Então já é uma diferença, né? Então por isso que eu falo que é meio que nem COD, mas nem se compara, né? É diferente, mas eu falo assim, o estilo é que nem COD, né? E muitas outras coisas também, cara. Nossa, o cara matou de pistola. Tá vendo? Tem como você ver o replay também, que nem no Call of Duty, né? No Call of Duty. Ah, infelizmente nós perdeu. Por 2 nós perdeu aí. Eu fiz o 13/10, ó. Foi até bom. Eu fiquei positivo na partida. Foi bom sim. Upei pro Neville, ô português. Upei pro nível 10, né? Eu tava no 9 antes de eu começar o vídeo. Quando acaba a partida também mostra um pouquinho do que você matou, tá vendo? Olha lá, X-Goods Live, mostrando todas as minhas kills que eu fiz durante a partida. Entendeu? Então, galera, provavelmente vocês devem querer, né, a minha tag do Xbox Live, a minha game tag. Eu não vou estar deixando pra vocês a minha game tag, não. Não é, assim, porque eu não quero adicionar vocês e tal, mas é porque não dá mesmo. É, minha lista de amigos já está cheia. Eu já estou falando isso porque... Eu jogava na live antes, no meu outro Xbox, até que não dava mais, eu parei de entrar, né? Eu já falei isso, né? Agora eu estou de volta na live e quando eu voltei de novo pra live, galera, eu tinha só 70 amigos adicionados, né? Quer dizer, eu tinha, antes de eu sair, antes de eu parar de entrar na live, eu tinha 100 amigos adicionados. Aí, quando eu voltei a entrar, que foi a partir de agora, só tava com 68, acho que foi acho que eu tava só com 70 amigos mais ou menos adicionados. Mas agora já tá com 100 de novo, entendeu? Já lotou a lista de amigos de novo. Deixa eu sair aqui da sala, porque eu não vou fazer mais uma partida no vídeo não, tá? Como eu tava dizendo aí, né, galera, não tem como eu adicionar mais ninguém, que minha lista de amigos já está cheia, já tá com 100, já tá esgotada. E aí o pessoal vai falar, ah, paga um pra adicionar outro. Bom, isso não seria um... Digamos assim, seria meio chato, né, eu escolher alguém pra adicionar outro, sei lá. Se vocês quiserem me adicionar realmente, é só se vocês quiserem me adicionar na conta americana, né? Na minha segunda conta, só que nem dá muita diferença, que eu nem entro lá, nem nada, então nem muda muito, entendeu? Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar nesse vídeo, que era essa gameplay aqui do multiplayer do jogo Crysis 3, que é muito foda, né? Pra quem não tem o game, é um jogo que eu aconselho mesmo, é um jogo bom, eu estou curtindo, estou gostando muito mesmo. É um jogo que eu não tinha jogado o multiplayer dele ainda, estou jogando apenas há uma semana só e estou gostando muito, todo dia eu jogo um pouco, estou gostando. É muito da hora a campanha do Crysis 3, é isso que eu deixo para vocês da minha sugestão do jogo. E também, voltei para a live aí, né, vocês já estão vendo aí que estou de volta na live, meus amigos online aí e tal, já falei, só mostrando de novo para vocês, então beleza. Então, galera, é isso, né, que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Desculpem qualquer coisa se eu comentei meio estranho, tá? Se eu misturei demais o comentário, falei repetido, não sei. Porque tem alguns vídeos meus aí que, sei lá, fico meio estranho pra gravar, meio diferente. Mas espero que vocês compreendam. E, então, se vocês gostaram, deixa aí um like, mais um favorito, para me ajudar na avaliação e na divulgação do canal. Qualquer coisa, comente, se inscreva-se. E até nosso próximo vídeo aqui no canal, beleza? Então, valeu, falou e fui. Tchau!